você. Vamos, Fabru! Falou, troca do carro aqui, hein? Ah, não vou ficar não. Então você vai sair tirar de campo. Eu vou tirar. Então tchau. Tá bom, falou. Valeu. Não vai ficar aí, Marcelo. Oh!
falar com o Samuel, da equipe Sub-15 do Esporte Clube Atibaia. Hoje na base da superação, com 11 atletas fora de posição, o importante foi dar o sangue realmente e conquistar essa ótima vitória, Samuel. É, realmente foi uma superação, né, Du? Porque tudo que estava acontecendo aqui desde a semana passada, foram 4 semanas só de treino, muito corrido, mas graças a Deus, Deus esteve a nosso favor nesse jogo. Eu tenho certeza que ele está nesse campeonato. Hoje foi um jogo para mostrar que só Deus é capaz de mudar a nossa história. E tudo ele é merecedor de tudo, gente. E nós fomos os melhores, nós tivemos superioridade, tanto com bola, tanto sem bola. E nós, graças a Deus, conseguimos a vitória.